Oi, gente linda! Isso aí que vocês acabaram de assistir foi um pouquinho do que aconteceu na feira The Beauty Salon, a nossa antiga Fibel, né? Pra quem mora aqui no Rio de Janeiro, já tá acostumado que é uma grande feira que acontece todo ano por aqui. E claro, cheia de lançamentos, cheia de novidades, né? E eu vim mostrar aqui pra vocês um pouquinho das novidades que eu recebi, né? E que eu vou testar, lógico, né? Porque é sempre bom a gente conhecer produtinho novo. Em primeiro lugar, eu queria agradecer a própria feira, né? Porque eu fui convidada pra palestrar no primeiro dia de feira. Eu estive no Espaço Blogueira. Pra quem participou do nosso encontrinho, ó, recebeu uma bolsinha aqui igual a essa. Lá no blog eu vou deixar foto de tudo pra vocês verem, ok? Nessa bolsinha veio um kit da Skaff, ó, que era a Maxi. Dois esmaltes da Faces, ó. Um roxinho e um assim azul metálico. Vieram dois potinhos daqueles pequenininhos. Esse aqui é o Whey Protein da Kyria Hair. E essa aqui é a máscara disciplinante da Natumaxi. Creme para fissuras da Musa. Eu amo creme para pés, né? Amo mesmo, quem me acompanha sabe. Eu adoro a Musa, porque assim, são produtinhos com muita qualidade, produtinhos do tempo da vovó, né? E assim, eles são fantásticos. E veio também esse aparelhinho aqui, ó, Innova Twist, da Gama Italy, que é um aparelho para fazer tranças. Eu ainda não experimentei, mas já tô doida para usar. Já até vi dois vídeos, né, mostrando como é que ele trança o cabelo. Achei muito bacana, todo mundo recebeu. No dia que eu fui palestrar, eu recebi da Seduction Make essa máscara aqui, né, 3 em 1, que alonga, curva os cílios e dá volume. Ela tem um pincelzinho, assim, mínimo, ó. Parece até que não tem pincel, sabe? Ele é bem pequenininho mesmo. No dia da feira, né, eu já tinha ido com uma maquiagem toda Seduction Make, que foi desse kit aqui que eu recebi antes da feira, né? Mostrei pra vocês nos stories, agradeci a Seduction por ter enviado. E no dia da feira eu fiz a maquiagem toda com esses produtinhos da Seduction, né? E ainda falei lá no stand, ó, essa maquiagem toda foi com os produtos e tal. E aí eu recebi essa outra máscara, que é com esse pincelzinho fantástico pequenininho. E esse kit da Seduction, que mais uma vez foi todo usado aqui, pó, base, o mesmo batom que eu tô na boca, né, vermelho, eu passei com o dedo só pra dar um tonzinho nos olhos, né, só não usei esse rímel que veio no kit porque eu queria experimentar o rímel que eu ganhei na feira. Unhas postiças da Faces, da Vitórias Cosmetics, eu recebia um óleo de coco é vida, né, gente, é bom pra pele, é bom pro cabelo, é bom pra tudo, e da Chiesa, eu recebia um fluido hidratante Papum. A embalagem é uma graça. Passou, hidratou. Queratina, colágeno e vitamina C. Hidratação instantânea. Eu adoro produto que já vem dizendo assim. Qualquer coisa instantânea, sabe? Na hora. Amo produtinho assim. E da Aspa, eu recebi esse lançamento. O mousse depilatório spray, que eu estou doida para experimentar também. É aquela marca que, né, a gente conhece a muitos e muitos anos, já é uma marca assim com nome e renome, né? É uma marca que vem desde a época da vovó também e que tem aqueles produtinhos fantásticos desde sempre. Então vou testar esse mousse depilatório que a gente aplica, deixa 10 minutinhos e o pelo cai. Então, ó, vou estar cheia de novidade aí pra testar, pra contar pra vocês o que eu achei. Se vocês já testaram alguma coisa, ganharam na The Beauty Salon, me conta aqui nos comentários. Diz o que você achou, diz que produtinho que você usou. Quem compareceu na palestra, deixa um recadinho aqui, diz que você compareceu lá, diz o que faltou, se você ainda ficou com alguma dúvida, né, que a gente tá aqui pra ajudar um ao outro. E eu queria agradecer mais uma vez a feira The Beauty Salon, pelo convite, pela oportunidade, né? Essa é uma das formas mais bacanas da gente compartilhar aquilo que a gente já aprendeu e aprender também com quem tá ali com a gente, né? Porque é sempre uma troca de experiência, né? A gente sempre tem alguma coisa para falar e muita coisa para ouvir, sempre. Amei minha credencial personalizada, vou guardar, lógico. Não esquece de deixar o joinha aí no vídeo, ok? Para ajudar a mamãezinha aqui. Se inscreve aqui no canal se você ainda não é inscrito. Um super beijo e até o próximo vídeo.